Quê? Flight. Flight, vem ver aqui. Aquele lá eu acho que já tá. Só Boa aquele lugar. tarde. Pode olhar lá. Não dá, Vladimir. Tô. Olá, boa tarde para todos. Ali ainda não tá, ainda tá verificando a conexão. Acho que agora sim. Então estamos todos aqui. Espero que estejam todos me escutando, me vendo bem. Que estejam todos bem. Vamos iniciar aqui mais uma aula de yoga para todos. Então, vamos lá. Enquanto o pessoal vai entrando, a gente vai lendo a mensagem. Desconfie dos que vivem, apontando os defeitos, falhas, pecados e inferioridades dos outros. Nisso, eles e elas conseguem momentos de distração em relação a seus próprios defeitos, falhas, pecados e inferioridades. A pessoa que cultiva a paz, a felicidade, a saúde, o que há de melhor em si, usa seu tempo na procura de saber sobre os aspectos negativos que ainda tem em si, não para lamentar, mas para reduzi-los, e deixa os outros para lá. Conhecer os defeitos dos outros não ajuda, somente atrapalha. Já conhecer os nossos nos melhora. Eu vou reler. Autoconhecimento é o título da mensagem. Desconfie dos que vivem apontando os defeitos, falhas, pecados e inferioridades dos outros. Nisso, eles e elas conseguem momentos de distração em relação a seus próprios defeitos, falhas, pecados e inferioridades. A pessoa que cultiva a paz, a felicidade, a saúde, o que há de melhor em si, cultiva a paz. Desculpa. Usa seu tempo na procura de saber sobre os aspectos negativos que ainda tem em si. Não para lamentar, mas para reduzi-los. E deixa os outros para lá. Conhecer os defeitos dos outros não ajuda, somente atrapalha. Já conhecer os nossos nos melhora. Preciso tirar a venda dos meus olhos e assim poder ver o que em mim deve mudar para poder te ver, Senhor. Então, essa é a nossa mensagem de hoje, nos convidando a olhar sempre para dentro, né? Às vezes fica mais fácil a gente ver os defeitos e as falhas no outro. Mas o máximo que a gente pode fazer é tentar reconhecer se isso também não está na gente, ou pensar, puxa, não quero ficar assim, não quero ser assim, tomara que eu não seja assim, né? E aceitar o outro como ele é, né? Porque todo mundo tem suas falhas, suas inferioridades, seus problemas, enfim, suas dificuldades. E a gente precisa aceitar o outro como ele é e procurar sempre nos melhorarmos, né? É o que podemos fazer, é o que devemos fazer. Então vamos à nossa prática. De pé, pernas afastadas, a gente solta o corpo, larga os braços, relaxa aqui.
se esvazia de todo o amontoado que a gente traz na mente. E numa inspiração, eleva os braços, buscando energia, saúde, vitalidade, nos renovando. E ha! Joga fora tudo aquilo que já é velho, que já não te serve mais. E duas vezes mais, repito o mesmo processo. Ha! Sempre buscando do alto aquilo que há de melhor disponível no universo para você. Ha! Reconhecendo aquilo que é velho, que é lixo dentro de nós e jogando fora. E aí vai subindo devagar. A cabeça é a última que sobe. Junte os pés e junte as mãos. Feche os olhos. Comece aqui, aquela observação, aquele reconhecimento daquilo que eu sou, como estou. Perceba o corpo. Perceba a respiração, perceba todas as sensações, sentimentos, pensamentos, tornando-se cada vez mais alheio a tudo o que acontece fora de você. Reconheça o que acontece, mas sem julgamentos. Sem pensar se é bom, se é ruim, se está certo, se está errado. Sem nenhuma crítica. Só olha. Conheça-te a ti mesmo. Agora sim. Vá procurando se organizar de forma melhor, dividindo o peso do corpo de forma idêntica entre os pés. Empurrando o corpo, né? Pernas, tronco, pescoço, cabeça para o alto. Cresce. Abre um pouco o peito. E agora vem relaxando todas as tensões excessivas. Nas coxas, nas nádegas, nas costas. Descerra seus dentes, relaxa toda a face. Suaviza o contato das mãos. E sente o fluir suave da respiração. Na ponta das narinas. Como o ar te preenche e como você se sente ao se esvaziar. Vai percebendo as sutilezas. Escolha então um ponto do seu corpo, qualquer um. E aí se concentre única e exclusivamente nesse ponto, como se você tivesse sido reduzido a esse único ponto. Estacione aí a sua mente. E agora juntos nós vamos inspirar profundamente e vibrar 3 vezes o sagrado pranava om.
Vamos soltar os braços, abrir os olhos e vamos sentar. Se você precisa de uma almofada para se sentir mais confortável, pegue uma. Aqui feche seus olhos, traz atenção para sua respiração. Só perceba novamente o ritmo da sua respiração. Então vamos fazer Viloma Pranayama, inspirando em três momentos. Então inspira um pouquinho para, inspira mais um pouco para, completa a inspiração. E esvazia de uma vez só. Vamos fazer cinco respirações assim, descansar e fazer o contrário. Vamos inspirar de uma vez só, expira um pouquinho para, expira outro pouquinho para, completa a sua expiração. Ok? Então vai lá. Solta todo o ar. E aí faz uma pequena inspiração e para. Inspira mais um pouco. Inspira o máximo que puder. Sustenta aí um pouco. E aí solta o ar de forma suave, fluida, constante. E aí recomeça. Inspirou um pouco. Traz essa respiração para o ventre. Inspira mais um pouco. Traz essa respiração para as costelas. Finaliza a inspiração preenchendo o peito e as costas. Faz uma pausa. E aí, quando precisar, solta o ar devagarinho. Essa pausa não pode ser muito grande para você ter toda a tranquilidade para expirar. E aí, recomeça. Cada um no seu tempo, no seu ritmo, procurando utilizar a respiração, né, o aprendizado da respiração completa para fazer esse pranayama. Lembrando que a respiração naturalmente se organiza de baixo para cima. Eu completei cinco. Vou descansar. Nesse descanso, eu observo minha respiração livre. E agora vou inspirar de uma vez só. E soltar o ar aos pouquinhos. Solto um pouco para, mais um pouco para. E completa a sua expiração ajudando, ó, com uma leve contração do abdômen. E aí deixa o abdômen relaxar e ser preenchido por uma respiração, uma inspiração. Fez a pausa e começa a soltar aos poucos. Solta. Solta mais um pouco. Completa a expiração com a leve contração do ventre. Jogando fora aquele ar que fica muitas vezes aqui na base dos pulmões. E aí continua mais três respirações. Controlar a expiração costuma ser um pouco mais difícil, porque ela tende a sair de uma vez só e a gente costuma ter mais dificuldade para expirar. Por isso, esse pranayama é excelente.
para trabalhar nossa capacidade inspiratória e expiratória. E aí, completando as 10 respirações, só se mantenha aí observando, percebendo a sua respiração agora livre, sem nenhum controle seu. Procura perceber se ela é fluida, se ela vai em trancos, o tempo que você leva enchendo, o tempo que leva esvaziando. Que partes do seu tronco respiram. E agora abra seus olhos, vamos ficar de pé e vamos à prática do equilíbrio. Postura do guerreiro. Então, vamos dar um passo largo à frente. Entrelaça os dedos das mãos, leva os braços lá no alto. Dobra seu joelho da frente. Vamos começar aqui primeiro. Se você tiver dificuldade de passar adiante, permaneça aqui, tá? Se não tiver dificuldade, vai jogando o peso do corpo para o pé da frente, tirando-o de trás do chão. Eleva ele, se quiser, mantém até o dedinho aqui. Se isso te trouxer mais segurança, se não, tira o pé do chão e vai descendo o tronco, elevando a perna. Retorna. Descansa. Relaxa bem aqui. Relaxa os ombros, tranquiliza a respiração, relaxa a perna que te sustentou, tranquiliza seu sistema nervoso. Agora você está firme, em segurança, numa base confortável. Fazemos então para o outro lado a mesma coisa, um passo largo. Eleva os braços, flexiona o joelho. E aí, devagarinho, vai jogando o peso do corpo para o pé da frente, tirando de trás do chão. A respiração é livre todo o tempo, os olhos mantêm fixo num ponto no chão, um pouquinho à frente da sua cabeça. Você pode manter seu pé aqui atrás. E aí retorna. Desce o braço, volta a perna, descansa. Agora com uma base bem larga, mais ou menos uns 4, 5 palmos de distância entre os pés, nós vamos afastar os braços até e elevar até a linha dos ombros. Depois descer à frente, mão direita, toca a perna, o tornozelo, o pé direito. O outro braço sobe e eu vou olhar para ele lá no alto. Então o corpo está dobrado à frente e ao lado. Sobe na inspiração, desce os braços e descansa. Repete agora para o outro lado. Abriu, estica um braço para cada lado,
Dobre a frente, ao lado. Acompanha com o olhar a mão que subiu. Entrelaça os dedos das mãos aqui e descansa bem. Sente as sensações que a postura deixou no corpo. Vamos repetir, só que agora, mão direita vai ao pé esquerdo. Tá? Então subimos aqui, numa expiração, a gente cruza o movimento, o olhar continua sendo na mão do alto. Volte inspirando, desça os braços, descansa. E aí completamos a postura. Agora a mão esquerda, que vai à perna direita. Muito bem. Aproximando os pés, a gente faz um pouco do elefantinho para relaxar aqui, principalmente essas articulações do quadril, dos ombros. Mas elefantinho também tem uma excelente atuação sobre o sistema nervoso. Braços totalmente largados. Vai parando devagar. E então, ajoelhamos. Vamos pousar a testa no chão e os braços lá na frente. O quadril ficou lá no alto. Fique aí um pouquinho. Se o contato da testa no chão não for confortável, pode apoiar nas mãos. E aí, aos poucos, vai descendo com os quadris em direção aos calcanhares. E aí, a testa toca o chão, se for possível, ou então utilize o apoio das mãos. Mas respire e descanse. Respiração livre. Procure manter o corpo relaxado. Subiu devagar o tronco. Vamos sentar com as pernas estendidas. Eu vou continuar aqui de lado para vocês. Primeiro só solta. Deixa o peito livre para respirar. Ele estava ali apertadinho na postura da folha dobrada.
As pernas também. Agora deixa tudo livre. Circulação livre. Então, ó, os pés vão ficar no chão, tá? Um pouco à frente, não na linha do joelho, lá na frente. E as mãos vão apoiar aqui atrás. Eu prefiro apontar os dedos das mãos para os pés, mas pode ser que você prefira fazer o contrário, tá? É onde você encontra firmeza e segurança para subir o quadril. Então, numa inspiração, cada um vai subir aquilo que puder. Não precisa largar a cabeça totalmente lá atrás, não. Mantém aqui no prolongamento da coluna. E volta. Não vamos ficar muito tempo, não. Descansa. Se você sentiu dor nos punhos, né? Uma dor... Bom, dor é sempre desagradável, né? Aí não faça, tá? Vamos descansar e depois repetir uma vez mais. Aí você escolhe se quer deixar a mão do jeito que testou da última vez ou quer trocar. Na verdade, o tônus que você precisa está na parte posterior do tronco, tá? Coxas, nádegas, costas, braços e pernas são apoios. É uma mesa. A respiração é livre. E retorna. Relaxa bem agora. Deixa a cabeça afundar aqui entre os ombros. Relaxa todo o corpo. Nos organizamos então numa postura triangular das pernas, né? Confortável, firme. Vamos fazer uma postura de torção. Então, mão esquerda vai à perna direita, o joelho direito. Mão direita vai descansar no chão, lá na linha da sua coluna. A cabeça acompanha o ombro que torce. Mas empurra sua cabeça para o teto. Você vai torcer em torno do seu eixo. Não deixa o corpo tombar para trás. A respiração é livre. Agora essa mão que está no chão lá atrás vai subir. Vai lá em cima. Braço rente ao rosto. E aí você inclina lateralmente, como se quisesse tocar seu ombro esquerdo na perna esquerda. Então, uma torção e uma inclinação lateral ao mesmo tempo. A respiração se desloca para essa área das costelas em expansão. Volte os braços, cada um para seu joelho, descansa. E daí observa a diferença de um lado para o outro do corpo.
fazemos igual para o outro lado. Mão direita no joelho esquerdo. A mão vai se alinhar com a coluna lá atrás. Cuidado para não elevar os ombros. A cabeça gira. A respiração é livre. E daí observa o que acontece com ela. Pouco espaço para respirar, né? Então procure aproveitar as áreas livres. Reduza todo o esforço desnecessário. Não precisa fazer força em lugar nenhum. Tire a mão do chão, eleve. E aí inclina. Como se quisesse tocar o ombro direito no joelho direito. E agora a respiração está livre para acontecer na área das costelas. Vem voltando devagarinho. Descansa. Fecha seus olhos um pouquinho e só relaxa. Estique as pernas, então. Eleve os braços. Primeiro estica. Se suas pernas ficam muito desconfortáveis assim esticadas, pode dobrar um pouquinho. E vá descendo o tronco. O abdômen toca as coxas. As mãos alcançam aonde... Tocam aonde alcançarem, sem nenhum problema. Não precisa chegar nos tornozelos, nem nos pés. Chegou aqui embaixo, a respiração é livre. Com as pernas esticadas ou dobradas, não importa. O importa é respirar e relaxar na postura. O corpo vai cedendo aos poucos conforme você se entrega. E não porque você força. Vai voltando devagarinho. Então deitamos de lado. Todos me veem, todos me veem. Bom, a gente pode segurar a cabeça aqui se quiser ou deitar no braço dobrado, tá? Escolha o que for mais confortável para você. Peraí que tem uma coisa me incomodando aqui. A perna de baixo vai ficar dobrada e a perna de cima vai ficar esticada. Mas é importante que eu esteja alinhado, tá? Cuidado para a perna não estar lá na frente. Então, minha cabeça, meu ombro, meu quadril, meu pé devem estar alinhados. A mão descansa aqui à altura da boca do estômago para dar segurança. E aí com o pé voltado para frente, tá? Na inspiração a gente eleva, sustenta um pouquinho,
precisou soltar o ar, desce. Pé bem apontado para frente. A perna não vai subir muito. Inspirou, subiu. Sustenta aí com a respiração presa, tá? Pulmões cheios. Esvazia, descendo. E a última vez. Isso. Agora aponta o pé para o teto. E aí sobe a perna. Agora sim ela é capaz de subir melhor. E aí traz ela onde você chegar, tá? Se a perna só chegou aqui, tenta sustentar. Pode dobrar o joelho. A gente vai manter a perna no alto. E aí vamos movimentar um pouquinho os dedos dos pés, ajudar na drenagem dos líquidos, da energia. O pé para cima e para baixo. Pode girar para um lado, girar para o outro. Isso. Sustenta um pouco mais. E aí vem dobrando e com o joelho bem alto, a gente apoia ele aqui no chão, ó. E relaxa. Relaxa toda essa extensão aqui. Das costas, região lombar, nádega, perna. Descansa. E aí vamos virar para o outro lado. Você pode, bom, cada um vira, se quiser ficar de costas, né, para a tela, eu vou virar para o lado de cá. Lembra do alinhamento. Tudo alinhado. Tornozelo, com joelho, com quadril, com ombro e com orelha. A mão descansa aqui, à altura da boca do estômago. Se acomoda primeiro, sente o corpo, né? Aqui a área das costelas acomodada no chão. Se preferir, pode ficar aqui, o que for melhor. Às vezes isso aqui não é muito confortável. O pé aponta para frente. Pé aponta para frente. Numa inspiração a gente sobe, faz a pausa suficiente e aí precisou soltar o ar, vem descendo enquanto expira. Mais duas vezes, cada um no seu ritmo. Na hora que descer, não precisa deixar o pé chegar ao chão, você ainda mantém sustentando a perna. Esvazia. A última vez. Muito bem. Então aponta o pé para o alto e sobe. E aqui segura. Aonde você alcançar, pode ser até que você alcance o dedo do pé, panturrilha, mas se quiser manter o joelho dobrado, aquilo que for confortável, tá? E aí mexe um pouquinho os dedos. E mexe o tornozelo. Girando para um lado, girando para o outro. Mantenha aqui ainda um pouquinho mais. Posturas invertidas são sempre muito bem-vindas. E aí traz o joelho dobrado bem aqui em cima, pousa ele no chão e relaxa.
Podem então deitar de barriga para cima. Mantenha aí primeiro seus joelhos dobrados. E segure nos joelhos, mas mantenha os braços afastados, assim, esticados. Não precisa apertar muito os joelhos contra o abdômen, não. E aí, com uma mão em cada joelho, a gente faz um movimento de rotação, massageando a coluna lombar no chão. Faz para um lado, faz para o outro. Para mais um pouquinho. Então, pousa um pé, pousa o outro. E mantendo um joelho dobrado e uma perna esticada, a gente vai inspirar elevando a perna esticada, descer esvaziando sem tocar o pé no chão, 5 vezes. Subiu enchendo, desceu soltando. Não deixa o pé tocar no chão, não. Sustenta todo o tempo a perna. Completou 5. Dobra essa. Descansa um pouco. E repete a mesma coisa com a outra. Calcanhar aponta lá para longe. Então, inspirou subindo, expirou descendo. Vai controlando essa subida e descida aqui na musculatura abdominal. E quando cada um completar 5, para com os joelhos dobrados, juntos, os pés afastados, as mãos pousam sobre o abdômen e a gente sente a respiração. Acontecendo lá embaixo. Procura sentir o ventre subindo, mas ao mesmo tempo o contato das costas da região lombar com o chão a cada inspiração. Então, vai soltando uma perna, vai soltando a outra, largando os braços no chão. E aí vai se acomodando. Ajustando o corpo para a postura de relaxamento, Shavasana. As pernas devem estar afastadas, os pés tombam, cada um para um lado. Os braços também
ligeiramente afastados do corpo, as palmas das mãos voltadas para o alto, a cabeça reta, os ombros alinhados, assim como os quadris. Você faz uma inspiração e, ao expirar, entrega todo o corpo à força da gravidade. Imagine-se como uma coisa bem pesada, largada, sem vida, uma pedra. Comece por sentir o corpo totalmente pesado, entregue ao chão. E aí vai dando comandos de afrouxamento para seus pés, cada um dos seus dedos. Vai lá, percorra mentalmente os dedos de um dos pés, depois os dedos do outro pé, convidando-os ao relaxamento. Perceba as solas, desde os dedinhos até os calcanhares. Sente o contato com o ar, a temperatura, porque nossas solas dos pés captam muitas informações. Mas procure perceber por dentro das solas os músculos e relaxe-os todos, relaxando também a parte de cima do pé. Perceba. Sinta os tornozelos. Procure perceber se os pés tombam para os lados de forma igual. Agora leve atenção para as panturrilhas. Sinta-as em contato com o chão e afrouxa, amolece também a parte das canelas, a articulação dos joelhos. Relaxa bem todos os músculos das coxas. Em cima, na frente, por dentro, por trás, aqueles laterais, toda a região do assoalho pélvico e as nádegas. Sente, percebe e dê o comando de afrouxamento. Leve então sua atenção para o osso sacro, é o final da sua coluna, um osso triangular, onde seu quadril está apoiado. Relaxa bem. Sinta a região lombar, possível que você não sinta o contato das vértebras com o chão. Mas relaxa os músculos. E vai percebendo a sensação das costas em contato com o chão, até lá em cima nos ombros. Amolecendo os músculos, aqueles que ficam mais próximos à coluna, até aqueles mais laterais.
os músculos que envolvem as escápulas. Relaxe bem seus ombros, a nuca e a base do crânio. Solta. Deixa a sua coluna descansar tranquila sobre essa musculatura agora relaxada, macia. Sinta agora a articulação dos ombros. Esse encontro entre os ombros e o braço. Larga, abre o peito. E vai relaxando todo o braço, um e outro. Sente os cotovelos relaxados. Parte interna dos cotovelos. E relaxa os antebraços. A área dos punhos, as palmas das mãos, seus polegares, indicadores, dedos médios, anulares e mínimos, todos relaxados. Sua atenção então se desloca para o abdômen. Toda a extensão do abdômen, relaxe. Relaxa bem, especialmente o plexo solar, a boca do estômago. Sentindo o movimento cada vez mais suave da respiração. E a cada expiração você relaxa mais e mais. A área das costelas, toda a musculatura do tórax. Alcançando o seu coração com essa mensagem de relaxamento. Deixe ele aí, calmo e tranquilo. Sinta a região da garganta, do pescoço, em toda a área da boca, queixo, aquela região lá perto das orelhas, os lábios. Afrouxa bem. E vai amolecendo as maçãs do rosto, as narinas, os músculos em torno dos olhos, lá atrás dos olhos, as pálpebras, sobrancelhas, testa. Toda a face, cada pequeno músculo do rosto, um a um vai se desmanchando, como uma máscara que vai se derretendo. Abandone-se a si mesmo. Relaxando o couro cabeludo, pensamento, e agora sinta-se não mais como uma pedra pesada, mas como uma rolha muito leve,
largada no meio do mar, totalmente entregue ao balanço do mar. E fique aí um pouquinho mais, só desfrutando desse fluxo da vida que se faz em você. E você não faz nada, só desfruta. Faz então uma inspiração profunda. Vai avisando ao corpo que é hora de despertar, a não ser que você prefira ficar relaxando. Aproveite que está na sua casa. Quem for voltando, vai voltando aos poucos. Com suavidade, com tranquilidade, evitando qualquer movimento brusco, sempre espreguiçando bem. Deitando de lado um pouquinho. E aí sentamos com a coluna ereta, as mãos em prece, e juntos vibramos paz com todo o nosso coração, com toda a nossa intenção, paz para o mundo, para mim, para vocês. E para todo mundo. Shanti, Shanti, Shanti. Tenha uma excelente noite. Muito obrigada. Até uma próxima aula. Sejam felizes. Até logo. Namastê. Até logo.